Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem. Vamos em frente, que atrás vem gente, ó, e vem muita gente, ok? Faça a sua parte, que eu estou fazendo a minha, e juntos vamos chegar lá. Você vai chegar no seu desejo e eu chegarei no meu, sem problemas. Cuidado com o que deseja, ok? E pense sempre positivo, agindo também. Hoje, dia 1º de março. É, já entramos no terceiro mês do ano. Menino, o fim do ano foi agora. Foi ontem, praticamente. Já estamos no terceiro mês do ano. Hoje é o dia 1º de março. Vamos lá. E a festa no Rio de Janeiro, né? 450 anos do Rio de Janeiro. Cidade é bonita. Vamos lá? Convenhamos. É bonita, sim. Vamos ao meu vídeo. Hoje é o esmalte da semana, é o primeiro dia da semana, então eu vou mostrar o esmalte da semana, que é essa cor aqui, ó. Calma, um rosa bem clarinho e uma filha única com um adesivo clarinho também. Na base da unha, eu coloquei essa base aqui de seda da Colorama. É cetim, seda não, cetim, base cetim da Colorama. Usei o Verfic antes da base, usei o Verfic, aí depois eu passei a base em cima do Verfic para fortalecer a unha. Depois, aí o esmalte na filha única, eu usei esse aqui, o da Max Beauty, com 81 pérola, pérola, é uma pérola, que é essa cor aqui, ok? Ó, que é essas duas aqui, que é o Max Beauty. Tem fixação e brilho. Fixa e brilha. E nas outras unhas, nas outras aqui, que é essa cor rosinha, eu usei essa aqui da mesma marca, da Max Beauty. É, número 76, beijo doce. Ó. Desculpa, desastrada. Sou desastrada mesmo, ó. Beijo doce. É, beijo doce. Número 76, beijo doce da Max Beauty. Vendo? Aí hoje eu resolvi pintar essas cores clarinhas. E para fixar o brilho e o esmalte na unha para ela durar a semana, para não tá cair de cascando, caindo à toa. Como sempre, o coach brilho, eu usei o da Bic, isso aqui, o Brisa. Ele tem um cheiro tão gostoso, parece perfume. O cheiro desse produto aqui é um cheiro de um óleo, dá brilho, deixa a unha, parece vidro. Parece que o esmalte vira vidro. É dureza para tirar o esmalte da unha com a acetona depois. Tem que esfregar, chega até machucar o dedo. De tanto que ele deixa o esmalte quase vidro. É, e aí eu gostei. Vou comprar outro. Antes de acabar, vou comprar outro para colocar no lugar, né? Tem que ser esperta. E hoje também, depois do esmalte da semana, vamos ao pensamento do dia. Dia 1º. Já se passou o mês de fevereiro. O que foi que eu aprendi no mês de fevereiro? Vamos lá. Apesar do mês ter só 28 dias, mas a gente aprende a mesma quantidade de coisas de todos os outros meses.
Esse é o meu resumo. É, o resumo do mês de fevereiro. É esse. Por que a gente aprende? Porque a gente tem que viver o dia, um dia após o outro. É isso mesmo. A gente tem que ganhar, a gente tem que perder, a gente tem que buscar, a gente tem que esquecer, a gente tem que ir atrás. Não fique sentada, não. Foi isso que eu aprendi no mês de fevereiro. Nunca ficar sentado, jamais. Não espere, não. Não espere sentado, não, que você nunca vai ter, não. Aí tem aquele ditado, né? Às vezes, até eu mesmo falo, quando uma pessoa diz assim: "Ah, fulano, eu prometo que eu vou fazer isso pra você." Eu digo: "Então eu vou esperar sentada." Por que eu digo isso? Porque eu, às vezes eu conheço tanta pessoa que eu sei que ela não vai fazer. É, aí eu já falo: "Então eu vou esperar sentada, porque em pé eu vou cansar, porque você não vai trazer, não vai fazer nada pra mim. Eu que tenho que correr atrás de fazer." A mesma coisa eu falo pra você: não espere sentado, vai fazer a sua parte. Porque você esperar pelo outro, o outro pode ter a boa vontade de querer fazer pra você, tudo bem. Mas e se ele não conseguir? Olha a frustração que você vai ter. Olha a decepção. Não é melhor você ir correr atrás, fazer a sua parte? Porque se a pessoa fizer junto com você, vai ser dois vivas que você vai ter. Porque aí você vai ganhar duas vezes, ó. Porque a pessoa fez pra você e você fez também. Ó, você venceu duas vezes. Agora, se você só espera pela outra pessoa e você ficar lá sentado de braço cruzado, e a sua parte você não fizer, você não vai ter nada. Porque a outra pessoa pode olhar para você e dizer: "Nossa, eu falei para fulano que ia fazer, mas era para ela me ajudar também." É. Que às vezes eu falo isso para a pessoa que eu quero ajudar, que eu vou ajudar, e ela por um acaso ficar sentada sem fazer nada, eu digo: "Ô, fulano, tu não vai me ajudar, não? Vamos fazer a sua parte." Que é isso. Então, é o conselho que eu te dou. Foi o que eu aprendi nesse resumo do mês de fevereiro. Eu não tô falando na base do canal, não, porque do canal eu só aprendi o seguinte: que eu ganhei inscrito por causa do concurso e perdi também. Mas o que eu perdi é porque não veio de coração. E o cristão é de coração, que permaneça. Eu só peço isso. Os que vierem por diante, que vierem, venha de coração aberto, venha querer aprender e a ensinar. Não venha só por um motivo, venha por vários motivos de querer aprender. Porque eu estou aqui para aprender e para ensinar. E juntos é garantido que sempre a gente vai aprender mais, ok? Então, dá o teu joinha, se inscreva no meu canal, me ajude a crescer, mas de coração, ok? Beijo e até outro dia. E desculpe pela voz, que a minha garganta achou de ficar inflamada. É, porque eu não chamei inflamação para minha garganta e agora ela tá inflamada. Beijo e até outro dia.